Boa noite para todos. Eu me chamo Marinalva, moro no Murici há 65 anos e tem 39 anos que eu tenho essa tradição aqui, muito linda, é fazer a fogueira de ramo, e a fogueira se chama fogueira junina, que é uma tradição que eu tenho até quando eu estiver viva. Eu gosto de fazer porque as crianças se animam. É uma coisa muito maravilhosa, coisa da cultura, e que eu acho uma coisa muito maravilhosa. Sinto feliz com os netos, com os primos dos meus netos, com os vizinhos, com os amigos. Hoje estou mais feliz ainda que conheci um sobrinho que nunca tinha visto, mas hoje estou considerando como família. Estamos aqui. Esta fogueira traz uma coisa renovando o passado, que antes a maioria das pessoas fazia essas fogueiras. Hoje aqui no Murici só tem Nina, que é a Marinalva, que faz essa fogueira há 39 anos. E continuo fazendo até quando Deus me der vida e saúde, eu continuo fazendo. Aí coloca tudo que a gente gosta de usar, é pirulito, é laranja, é banana, é milho, é cana, é salgadinho, pipoca, amendoim torrado, amendoim cozido, dinheiro quando a gente tem, coloca também. Então, coloca as madeiras no pé da árvore, que é do ramo, como chama, e fica uma coisa muito maravilhosa, muito aproveitosa para as crianças e para quem nunca conheceu. É uma coisa maravilhosa, as pessoas amam ver essa fogueira da Nina, do Murici. Então, eu fico muito feliz e quero que Deus abençoe nós todos, meus netos, que tenha que tenha esse dom, essa vontade, esse gosto de continuar com a cultura, com as coisas da cultura, que é muito maravilhoso. E eu tenho fé em Deus que vai ter pelo menos um na família dos netos, que eu tenho 8 netos. Um vai ter esse dom, que é a Maria Júlia, que é essa que estava aqui comigo agora, nesse instante, fazendo a pergunta. Ela é muito para frente, ela gosta, eu tenho certeza que ela vai continuar essa maravilha que eu sempre fiz para eles no meu terreiro. E espero que um deles continue essa maravilha para frente, né? Para ficar sendo uma lembrança da vovó, a lembrança da avó animada, uma lembrança do tempo atrás, antigos, que hoje em dia nem todo mundo usa e gosta das coisas da cultura, mas ela gosta e eu gosto, e ela puxou a mim, então eu tenho certeza que vai em frente. No nome do Senhor Jesus.